'Cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. Era uma vez um casal que desde pequeno esteve junto. Eram amigos, companheiros de aventuras. Eles nunca se separavam. Amavam um ao outro de uma forma muito especial. Porém, às vezes, a felicidade que sentimos é desafiada pelas dificuldades da vida. Este casal precisou se distanciar. Entretanto, mesmo que não estivessem próximos um do outro, o coração deles sempre estaria conectado. Pelo amor deles, que era infinito. Cansei, Jonathan. Você é rápido demais, não consigo te acompanhar. É que eu serei o príncipe mais forte de todo o reino. Lutarei contra todas as forças do mal para proteger o meu povo de qualquer ameaça. Ai, homens. Está rindo do quê? Por acaso parece o povo da corte? Ah, até que parece sim. Ai, para, John. Para. Não vai, para. E agora? Quem que é o povo da corte? Para, John. Quero ver. Para. Ninguém. Mas eu faria de tudo para proteger meu povo e proteger nada não. Ah, não, agora você fala. Talvez se você me alcançar. Sabe, esse dia eu tive um sonho estranho. Eu sonhei que uma noite escura chegaria e tirava você de mim. Como assim? Era uma mulher malvada. Ela falava algo sobre o temor das valquírias. Mas no mesmo sonho, eu vi uma luz branca que dizia: o amor é mais forte que qualquer coisa. Mulheres! Não ri, não tem graça. Eu fiquei com medo, tá? Tudo bem, me desculpe. Vou te dizer uma coisa. Eu sempre te protegerei. Contra com o que quer que seja. Não se preocupe. Nenhum perigo chegará a você.
Eu prometo. Meu príncipe. Vou te dar um presente. Fecha os olhos. O que que é, vai? Só fecha os olhos. Desafio você a sonhar, correr atrás e realizar. Nunca desistir quando cair, sorrir, ter um brilho no sonho, sonho, sonho. Canto, cantar, sonhar. Quando sonho, canto. Quando canto, sonho. Cantar, sonhando. Sonhar, cantando. Viva o seu sonho. Sonhe até você se cansar. Lute pelo que deseja, você vai conseguir e seguir, encantar e levar o meu sonho. Pessoas me escutam assim. Canto, grito, solto a voz, por isso eu sonho, sonho. É uma música muito linda. Como sempre, você canta muito bem. Muito obrigada. Um dia iremos cantar juntos. Ah, não. Eu não gosto. Eu gosto de lutar. Eu sei disso. Mas você ainda vai cantar comigo. Sabe aquela música que cantamos no Lago dos Sete Reinos? Eu vi você treinando ela. Um dia você vai conseguir. Nada nessa terra brilha sem que haja em seu oposto as trevas. Essas trevas vieram sobre os príncipes e os separaram, sendo levados para outro reino distante, devido à discórdia entre seus pais. Mesmo separados, eles continuavam aguardando o dia de se reencontrarem. Uma magia profunda foi lançada em Hilda e fez com que ela adormecesse. E somente aquele pelo qual ela tem um amor infinito poderia libertá-la deste sono. Porém, este sono era guardado pelas forças das trevas, que não queria que o amor deles prevalecesse. Para vencer esse pesadelo, o príncipe precisará vencer todos os seus medos e enfrentar os lordes da escuridão. Não seria uma tarefa fácil, mas mesmo assim, ele aceitou o desafio, com a esperança de poder salvar sua princesa. Que lugar é esse? Onde está a princesa Hilda? Me diga, Sombra! Não sou uma sombra qualquer, humano. Eu sou aquela que vive nos seus piores medos. Eu estou no coração dos humanos, sussurrando aos seus ouvidos, que na verdade são fracos e covardes.
Há nada deveis temer, ó príncipe de bom coração. Se estás aqui pelo amor que sente por sua princesa, conseguirá vencer as trevas desta noite e a livrará deste sono cruel. Sei que poderás conseguir se lembrares do seu maior tesouro. Eu a salvarei deste lugar. Custe o que custar, eu a levarei de volta. Veremos. Deve seguir o caminho dos lordes e dos príncipes das trevas. Os desafios o aguardam pelo caminho. Mas leve-se. Eu estarei te acompanhando nos sonhos. Diante do salão estão os deuses nórdicos e lordes. Estará diante uma escolha importante. E a sua decisão será o ponto inicial de sua batalha esta noite. A cada novo desafio vencido, você será revestido de poder e receberá as memórias da princesa Hilda, que a mantém presa no último cativeiro, da Valquíria da Ilusão. Valquírias, deuses, lordes, não me importa quem seja. Eu vou trazer a princesa Hilda de volta, custe o que custar. Me mostre o caminho. Somos os deuses e os lordes desse século. A ti, que tens sangue real, está em nossa presença. Exigimos a vossa reverência. Não me importa quem vocês são. Eu vou salvar a princesa Hilda. Saiam do meu caminho! Como se atreve? Humano insolente!
Princesa Hilda. Adiantará tentar fugir deste lugar. O dia da escuridão lhe é chegado, princesa. De ninguém que habita o mundo dos vivos poderá te libertar deste lugar. Onde estou? Porque me sinto tão fraca. Eu sou a Valquíria da ilusão. Eu sondo os sonhos mais obscuros das pessoas. Eu os controlo e os possuo. Eu quebro as barreiras mais profundas da sua mente e trago dor. Ilusões de um mundo surreal, onde você não será capaz de distinguir a verdade da mentira. Eu vou manipular suas ações e o guiarei para um caminho sem fim, onde você não conseguirá escapar. Onde você se perderá em um labirinto de ilusões e nunca encontrará uma saída. Até que no fim, ficará perdida em um mundo que eu criei. Não tema, amada princesa. Jonathan está aqui para salvá-la. E o Jonathan? Ele está aqui? De nada adiantará depositar sua fé naquele mundo. Jaz diante dele os deuses e lordes desse século. Ele jamais conseguirá derrotá-los. Permitirei que seja a ruína de vosso alcance.
Dar-lhe-ei mais uma chance, humano. Curve-se a nós. Não me curvarei. Nenhum de vocês é meu Deus. Nós somos valquírias. Representamos o pior dentro do coração humano. Iremos revelar a podridão de sua natureza e mostrar que o amor de vocês não podem superar. Está disposto a nos enfrentar, príncipe? Todo se arrependerá e sangrará diante de nós. Não deves desfalecer. Caso contrário, sua princesa ficará presa para sempre em nossas trevas. Que fique cego pelos seus objetivos gananciosos.
ao ponto de destruir tudo e todos que se opuserem diante dos seus desejos. Com isso, todos reprovarão suas atitudes e você viverá numa solidão sem fim. Valquíria do ódio, eu sondo sua vida, te fazendo enxergar com olhos de águia toda a maldade que há no mundo. Eu obstruo qualquer sentimento feliz, o fazendo se transformar em mágoas. Eu faço você sentir raiva, sentir prazer em vingança de coisas banais, coisas que você mesmo causou, nos seus momentos de ganância, de inveja, de medo, de ilusão. Eu faço seus lábios sentirem o gosto amargo da destruição. Eu trago toda a frieza para dentro do seu coração e fecho as portas, fazendo com que o ódio fique cada vez mais forte, mais intenso. Eu vou te trazer para a escuridão e nada vai ser capaz de libertar você da corrente de ódio que eu inventei em seu coração!
Bastante! Bravo! Queremos ser um outro! Vamos matá-lo! Venceu o desafio. Não significa que a princesa ainda vive. Vai embora enquanto podes. Não temos. Não temos. Foi superado, superado o primeiro desafio. Diante de vós, agora estão as batalhas deuses, deuses e lords. Lembre-se. Um deles não pode ser ruim pelo poder dos humanos, e sim por algo mais forte. Tentando vencer os desafios com você. Que patético. Você não sabe nada sobre ele. Ele pode vencer qualquer um. Eu tenho fé.
mesmo as valquírias. Vocês são uma vergonha! Atena, mate ele! Thank you.
desperte o desejo daquilo que você não possui. Eu desperto o desejo daquilo que não te pertence. Submeto você a obter tudo aquilo que as pessoas possuem, a qualquer. O faça amaldiçoar todos aqueles que conquistam o que você quer. E você, com esses olhinhos cheios de cobiça, acaba ficando cego e não vê aquilo que a vida tem de melhor. E a noite é fria, e os meus medos se erguem em mim. Mas eu me lembro dos seus beijos, e eu os quero mais e mais. Ouça minha voz.
E a esperança se renova em mim. E a escuridão ao redor de mim. Mas a luz brilha em qualquer trevas. Nosso amor. Sopra força em nós, e as estrelas brilham no céu. Nem mesmo os deuses poderiam impedir de chegar até a ti. E por nós eu me erro. E enfrento o que vier, cantando esta música, aqui estarás. Mesmo sem forças, o corpo caiu. Encontrarei um caminho a ti. Nosso amor, nosso amor, se renova a cada dia. Nosso amor. Nosso amor, nosso amor, te renova, se renova.
Hilda. Eles me ajudaram, eles são muito divertidos. Eu quebro essa ilusão! Thank you.
same town. Cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna